Primeiro-ministro Khairul Lashana Guzmão promete, durante o mandato, se lore saúde hak pesik ba comunidade e a área rural. Primeiro-ministro Khairul Lashana Guzmão hatou promessa ne e a exposição no lançamento vacina HPV e a âmbito comemoração lor nacional saúde badalasia, nebe halau e a recinto Palácio Presidencial Nicolau Lobato sexta semana ne. Shanana promete durante mandato governo da CIA se aumenta recurso, lo que dalam batou e a área rurais, inclui construir clínica no residência para pessoal saúde Sira, no ne bele lori saúde, hak besik ba comunidade Sira, liuli e a área rural, hodi retang assistência médico ira dia kliutang. Hatena kata ibu seia buat barak. Seia buat barak atu halo. Esforço do seu governo se responde no Fatim Bairane. Oi, tu temi, oi, maluco Sira, temi, quando para vacina. A tua fala para lavar o feto Sira, os 11 para 14 anos. Mas bem, mostra o tal. Né? Sirnabé é bem-se-vice que né? Bebê, Sirnabé e a áreas rurais ou em Salós. Sim, problema de Neduni. Também de Neyma que, se há esforço, e tinha ir a Gmainé, a tu loca da Alamba, a tua áreas rurais no bar, a tua clínica ida no bar, a tua residência para doutor, para enfermeiro, olhe no né, assistência médica para Fátima Ototo, pela saída. Também, dá-la-balum, abato ao hospital, Guido Valadares. Maluc-balum mais russi não tem. Maluc-balum mais russi suai. Maluc-balum mais russi bobinado, né, cata? Se lá o que lhe ultimo deves, atumai né? Ou de reta consistência. Oi, de Neymosma, aqui no governo, a tu radia, Ministério de Saúde, ou de Russo, a doutora Sira, a tu síndica de saúde, missão botida, a nessa monge educação. Lá, e de sete dia doutor, sete dia enfermeiro, para reireito, mas cá, ossa rira, mas que está meio bolso. E nem um problema e tinha um bote de bebês. Rodi, querida, recursos humanos, Rodi, Haruka, para áreas rurais do bairro, Rodi, assiste e tinha a população. Além de ne vice-ministro saúde, assunto fortalecimento institucional saúde hatetem, fatores nebe afeta saúde, indivíduo com a população união, lá os dedos responsável do Ministério Saúde, mas bem responsabilidade é uma outra união. Fatores determinantes ira nebe afeta saúde indivíduo com a população união, lá os de responsabilidade do Ministério da Saúde união, mas bem responsabilidade da outra união. Acesso baixam nebe seguro, nutritivo, bemos, dalam nebe dia, a tua comunidade bele, to facilidade da saúde, rolalais, e reossam a tua atenda necessidade básica para morir lor lor união. No acesso à assistência social e sira, o enhira precisa, mas que nesse exemplo, balo nebe, hawa cara teme a tu ilustre importância justa intervenção integrada nebe ohin, hau cita. E a âmbito comemoração ne, e a moça exposição no lançamento vacina, HPV, para lavar efeito sira, ou idade sanoro resinhira, to sanoro resinhat, hamutu krihune nolo resin, e a Timor-Leste, nebem acessimo vacinação vírus papiloma humana, pode prevenir moras cancro cervix. Marito da Costa, Emerenciana Martins, GMN.